Um veículo furtado no Espírito Santo foi recuperado pela Polícia Rodoviária Federal em Teoflotone menos de 48 horas após o crime. Ah, eu vou pegar aqui no Espírito Santo. Ah, sabe onde que eu vou? Vou lá pro Nordeste Mineiro. É, ninguém vai descobrir. É? O suspeito pelo furto conseguiu escapar da perseguição, né? É, deixa eu ver o que o Fantoni pensa. Ei, Fantoni, você vai contar esse caso pra gente aqui? Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Boa semana de atividade a todos. Nicomedes, é o que você sempre fala. Passa ali, passa lá, mas aqui não passa. O pente aqui é fino. A Polícia Rodoviária Federal fazia uma fiscalização na BR-116 quando, de repente, o motorista assustou. Parece que ele assustou com a equipe do inspetor Renato Neto na rodovia. E aí fez uma manobra brusca. A partir daí, isso chamou a atenção dos policiais que foram atrás. E era um carro furtado, Nicomedes. O inspetor Renato Neto tem mais detalhes a respeito dessa ocorrência. A equipe RF, ao constatar que o veículo havia sido furtado, né, na cidade de Governador Lindenberg, Espírito Santo, a equipe RF também acionou a equipe da Polícia Militar, aqui de Teoflotone, para tentar cercar o indivíduo lá no matagal, onde ele fugiu, né? Ficamos lá na lajinha por cerca de 2 horas, entramos lá no matagal, tentamos fechar o cerco, mas o indivíduo acabou evadindo aí da nossa equipe. Porém, o veículo HB20 foi recuperado e a PRF está tentando fazer um contato aí com o proprietário. Em menos de 48 horas, a PRF conseguiu recuperar esse veículo. O registro que o proprietário fez, né, ontem, lá na Polícia Militar do Espírito Santo, relata que ele estava dormindo com a chave do carro dele na cabeceira e aí o infrator lá invadiu a casa dele, furtou a casa, furtou, né, alguns itens da casa, furtou o veículo, cortou uma mangueira de combustível da motocicleta dele e acabou evadindo com o veículo. O carro está intacto, inclusive na ocorrência relatava que ele também tinha tido R$50 furtados, R$50 também foram localizados. Bom, Nicomedes, vale ressaltar que esse é o primeiro veículo que a Polícia Rodoviária Federal recupera esse ano, produto de furto, com queixa de furto e roubo. E o importante é que, ao perceber o crime, Nicomedes, a vítima fez o procedimento correto. Registrou a ocorrência, anunciou também a PRF, porque existe um aplicativo, existe um dispositivo da PRF em que a pessoa pode registrar uma queixa de furto, roubo do veículo, e a partir daí todas as unidades começam a receber essa informação. Foi o que aconteceu. A Polícia Rodoviária, quando os policiais perceberam esse veículo e consultaram a placa, viram que tinha essa queixa. E isso é importante. E aí, Nicomedes, é o que você sempre fala. Passa aqui, passa lá, mas aqui não passa, Nicomedes. É, inclusive, digníssimo, o senhor está me devendo aí uma relação com o nome dos patrulheiros aí, para eu fazer a devida saudação a todos eles que sempre acompanham o Balanço Geral aí na delegacia da Polícia Rodoviária Federal, na entrada de Teoflotone. Por gentileza, depois o senhor encaminha uma cópia ali no WhatsApp com os nomes dos patrulheiros que quero cumprimentá-los e agradecer por essa audiência. Valeu, Fantoni Pessoa. Para mesmo, para mesmo.